E aí, tudo bom contigo? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui da nossa série de várias curiosidades com a presença especialíssima do Dr. Marco Fabrício Vieira. Várias dicas sobre CNH, infrações, recursos e tudo mais. Uma curiosidade melhor que a outra toda semana por aqui no Instante Volante para você. E lembrando que a tua dúvida também pode virar tema para um próximo vídeo, então não deixa de escrever para a gente aqui embaixo, vai ser um prazer receber as suas questões, aí suas dúvidas, os seus comentários. Sem mais delongas, vamos para a nossa curiosidade de hoje. Roda a vinheta! É um veículo que está estacionado no local proibido e perigoso para outros que estão passando por ali, que pode ocasionar um acidente e até, né, como foi o caso desse vídeo aí, ocasionou. O caminhão foi entrar, o carro estava parado no, bem na esquina ali, o camarada não conseguiu medir direitinho ali o espaço e acabou colidindo com o carro que estava estacionado no local proibido. De quem é a culpa? O caminhoneiro é culpado porque bateu no carro que estava no local proibido ou é do cara que parou no local proibido? Os tribunais de justiça do Brasil têm imputado a responsabilidade ao autor da colisão, a despeito da infração de trânsito por estar estacionado no lugar proibido. Então, eu cheguei a fazer uma época aí, um caso que eu atuei, e eu percebi que a tendência dos tribunais é imputar responsabilidade ao causador da colisão. Mesmo naqueles casos que você entrou numa rua, fez a curva, dá de cara com aquele carro parado ali no meio da rua e acaba colidindo com ele. Ainda assim, você vai ter que ser culpado por um acidente desse? Pô. Vai muito da dinâmica do acidente, vai da perícia, né, e do que o juiz vai entender. O posicionamento geral é que é o autor da colisão. Por quê? Porque ele está no controle da direção dele, né? Então poderia ser qualquer outro obstáculo que não um veículo. Né? Uma pedestre atravessando fora da faixa. Um animal, um pedestre, né? Ele teria passado por cima, né? Então, por isso que ele tem que andar em velocidade regulamentada, ele tem que obedecer à sinalização, ele tem que estar atento, ele não pode usar o celular, justamente para ele ter toda a atenção dele no trânsito. Ele tem que utilizar também de técnicas de direção defensiva, prevendo que pode acontecer uma situação dessa. Doutor, muito obrigado. Obrigado, Rafa. Pessoal, não deixem de comentar aqui embaixo, tá bom? Não deixa também de colocar o seu like aí, que é importantíssimo para o canal, a gente sempre fala isso. Um baita abração, saúde e sucesso sempre. Valeu.